bonito? Vamos nisso. Começamos, hein? Pergunta difícil, né? Graças a Deus. Tá bem. Você tá bem. Você já casou algumas vezes, é? 6. Mas nesse esquema igreja, tal, foi só uma... Sim, nem foi igreja, foi cartório. Que eu sou ateu, como é que eu vou casar na igreja? Nenhum dos casamentos rolou na igreja? Não, só um que foi simulando igreja no cartório. O resto simulando a igreja no cartório. O resto foi juntado com fé, casado é. Ah, é verdade. Eu casei no religioso, meu sogro que celebrou, mas ele confundiu meu nome na hora até. Ele chamou o nome do ex dela. Que ele legal, mandou o nome. Eu tô casando agora aí o fulano, meu nome é Rafael. Aí ele ficou naquele silêncio aqui me olhando o tempo. Desejo da Porque alma. Porque ele não é comediante, então foi sério a parada. Sim. A gente, quando é comediante, não faz uma merda, o pessoal... Piada! Que brincadeira! Tô te zoando. Mas eu casei no cartório também. Então, eu tive um casamento, minha esposa tá aí hoje também, graças a Deus, torcendo por mim. Será? Tá... Ela tá ali. E aí eu sentadinho no cartório ali na filinha, esperando abrir, levamos um lanchinho, coisa bonita. Aí depois eu cheguei a fazer uma festinha, devolvi o bolo, porque a moça que fez o bolo, que a gente não tinha condições financeiras legal, e o dinheiro que eu já gastei, o mais caro foi o bolo. E eu falei, não, como coco. Veio o bolo cheio de coco. Congelamos e devolvemos pra pegar o dinheiro de volta. Mas ela deu o dinheiro de volta? Deu o dinheiro de volta. Chegamos lá causando mesmo um negócio, minha esposa. Eu não pedi coco, leu o que tá escrito no negócio. Ela aí botei coco. Eu falei, pois é, dinheiro de volta. Que foi o que a gente juntou e partiu em Bicuí. A nossa lua de mel. Nossa lua de mel em Bicuí. Lua de mel. A melhor dos 6. Ih, isso é chato. Não tem. Não, assim, não tinha esse... Pô, do primeiro foi péssimo. Eu vou contar da forma mais light possível. Uhum. A despedida de solteiro acabou 8 da manhã, o casamento era 11. Não. Chegamos todos assim, ó. Você aceita casar com fulana? Nem. Começou muito mal. O primeiro começou muito mal. Caralho, Helder. Eu separei. Um filme eu mesmo, separei irmão. Muito rápido no primeiro. Separou rápido? É, porque casei. Casei no vacilo. Não posso dar muitas informações, senão gera processo. É claro. O que, que você acha que não pode faltar numa festa de casamento? DJ bom. Porra, que tempo. Vai embora, então. Vou ficar devendo. Vai embora. Que é um fracasso, né? Quando a música é muito puta ruim. Puta que pariu. Show, né? Show ao vivo sempre é bom, mas é caro, né? E festa e casamento de amigo, assim, que tu falou aqui no começo. Tu não vai, não? O mano convite falou, pô, não dá pra ir. Pô, não posso falar nomes. Não fala nome, não. Solta aí. A gente foi no casamento. No final, tu sabe que tu vai falar pro Ian, aquela parte de corpo. É, a gente foi no casamento de um dos melhores do mundo. E aí a juíza começou a falar um poema. Ai. E a gente começou a rir muito no altar. Vai. Cara, quase falei o nome. Vai, fulano. Quando ela fala assim, fulano precisa de uma mulher que goste de nadar e goste de passear. E um poema bem ruim. Sim. No final, ela manda o nome dele. Vai, fulano. Vai, Deus, menino. A gente teve que entrar na decoração, cara. Entendeu? Uma bobeira. E a decoração balançando, a gente rindo dentro da decoração. Cara, foi horrível. Aí acaba o casamento, vem o tio bêbado dele. Melhor peça que vocês já fizeram. Cara, foi horrível. Não, e aí você tem que ir pra não rir, a juíza de paz falando... A juíza puxou um poema. É, não, e aí pra não rir, você tem que ficar apertando o saco pra sentir muita... A técnica foi essa. Pra sentir dor. Peraí, que... Aquela beliscada... Foi difícil. Não, hoje a gente tá aqui rindo. Claro. Mas, cara, porque você não tá levando a sério o casamento do seu amigo. Do amigo. É. Porra. E a família toda olhando assim, ó. Ah. Bonito. Olha que bonito os palhaços.